Ontem fui no mercado pra fazer minha feira. Se eu contar pra vocês, vão achar que é brincadeira. Eu levei no meu bolso R$300. Voltei com a mão na frente e a outra atrás. Ontem fui no mercado pra fazer minha feira. Se eu contar pra vocês, vão achar que é brincadeira. Eu levei no meu bolso R$300. Voltei com a mão na frente e a outra atrás. O quilo de carne custa R$40. O quilo do feijão custa R$10. O quilo do arroz é R$8. O rico fica mais rico e o pobre empobrece mais. O quilo de carne custa R$40.